Oferecimento Sobrenil, manutenção preventiva e recuperação de equipamentos de usinas e destilaria na moagem da cana. Console, equipamentos agrícolas. Auto Tapeçaria 2001, serviços de tapeçaria, higienização, polimento e cristalização de automotivos em geral. Agavic, líder na fabricação e manutenção de equipamentos em inoxidável para cervejaria e indústria de refrigerantes. Citiconsirp, conheça os benefícios de ser um associado. E Dia, o supermercado da economia. É isso aí, começando mais um Vitrine Regional pelo canal 31 TVE Brodowski e também pelo canal 9 da NET Sertãozinho. Hoje eu estou aqui no AZ Estúdio conversando com meu amigo André Bueno. André, fala para mim um pouquinho dessa história aí, um pouquinho de... dessa carreira bonita que você tem aí, que não é pouco tempo não, hein? É verdade. Primeiramente, prazer em recebê-los aqui no AZ Estúdio. Você, Luciano, que já é grande amigo, cliente do AZ Estúdio, ao Garrefa pela oportunidade. E o AZ Estúdio já está trabalhando há mais de 20 anos, aí produzindo a galera da região e, graças a Deus, também gravando alguns artistas até nacionalmente. E como músico, já cheguei a trabalhar com Lucas Luan, Juliano César, Nalva Guiar, Lourenço Dorival, né, Caravana Canta Viola. E hoje me dedicando 100% do meu tempo mesmo no estúdio, nas produções musicais, nos videoclipes. Bacana, hein? Tem história, hein? Aqui tem história. Eu também já tive o prazer de gravar aqui com você aqui e fui muito bem, como é que eu te falo, recepcionado e o talento bacana demais. André, fala para mim aí, você está com um projeto Pratas da Casa. Fala um pouco sobre esse projeto bonito aí, que é um projeto que incentiva mesmo, né? Fala pra gente aí. Então, esse projeto é uma iniciativa do vereador Lúcio de Sertãozinho. E o ano passado, em 2014, foi feito o volume 1 e 2, porque é um CD duplo, com 30 artistas de Sertãozinho. E agora, em 2015, a gente já está produzindo o volume 3 e 4, com mais 36 artistas, que é uma iniciativa maravilhosa do vereador Lúcio, onde a gente resgata artistas que estão sem material de trabalho, artistas que nunca gravaram um CD e estão gravando uma produção de primeira linha, e artistas que também já estão na estrada e estão sendo presenteados com uma faixa de trabalho, incluindo Lucas e Luan, Adriano Júnior, que na década de 80 foi sucesso nacional, entre outros vários artistas, amigos nossos aqui de Sertãozinho, que se for falar de todos, nem vai caber nesse programa, né? Mas vamos rodar aí um clipe do Pratas da Casa de Sertãozinho e do cantor Vitor Bentes. Eu te amo, Sertãozinho, pra sempre vou te amar. Por seu doce tão bela, faz a gente se apaixonar. Nosso povo é valente e tem muita energia. Mesmo nas dificuldades, mostra sempre alegria. Me lembro quando criança, era feliz e não sabia. Nadava nas duas pedras, era a piscina que eu tinha. A praça e o cinema foi a nossa diversão. Numa simples serenata, conquistava o coração. Nossa terra, nossa gente, gente boa de verdade. Sertãozinho ontem, hoje, só me traz felicidade. O tempo passou depressa e o futuro já chegou. Parece que foi ontem quando tudo começou. Hoje você cresceu bastante, tá crescendo ainda mais. Sertãozinho, eu te amo, eu te amo até demais. Sua terra, sul tão verde, num rasante.
nordestino, negro, branco ou mineiro, são bem-vindos por aqui, não importa o forasteiro. Cidade do interior que virou a capital do açúcar e do álcool e do hóquei mundial. No turismo temos os parques com muita animação. Nosso Cristo é o mais alto, abençoando a população. Sertãozinho é tão jovem, mas tem história pra contar. Ó cidade encantadora, lugar bom pra se morar. Nossa terra, nossa gente, gente boa de verdade. Sertãozinho ontem, hoje, só me traz felicidade. Nossa terra, nossa gente, gente boa de verdade. Sertãozinho ontem, hoje, só me traz felicidade. Vamos cantar, meus colegas. Nossa terra, nossa gente, gente boa de verdade. Sertãozinho ontem, hoje, só me traz felicidade. Nossa terra, nossa gente, gente boa de verdade. Sertãozinho ontem, hoje, só me traz felicidade. Nossa terra, nossa gente, gente boa de verdade. Sertãozinho ontem, hoje, só me traz felicidade. E aí, gostou do filme? Gostei, apesar de não gostar de filme de terror. Mas é que fazia tudo parte de um grande plano pra você ficar me agarrando, entendeu? Mas deu muito certo, não? Você tinha mais medo que eu? É, e esse aí vai ser nosso pequeno segredo, tá? Mas eu gostei do filme, tem um final feliz. É legal. É verdade, foi lindo. A gente combina, né? Realmente, a arte imita a vida. É. Mais legal ainda é quando a vida imita a arte, por exemplo. Se esse nosso primeiro encontro fosse um filme, eu acho que ia ser a hora do beijo, né? Essa risadinha é que você caiu no chaveco? Talvez. Só queria entender por que razão me abandonou. Eu fiz de tudo por você e você só me magoou. Você mudou tão de repente, o meu coração se perdeu. Eu sinto falta do abraço que você nunca mais me deu. Mas hoje eu posso entender. Não é que eu tenha errado tanto assim. Não é que esteja com tanta raiva de mim. É que hoje eu posso ver, depois de chorar e de tanto sofrer, eu nunca fui importante pra você.
não sei em que, mas me desculpe, por favor. Não me despreze sem medidas. Você é a razão da minha vida. Se dizia apaixonada, como é difícil ver o fim. O nosso amor era tão lindo. Não jogue fora tudo assim. Mas hoje eu posso entender. Não é que eu tenha errado tanto assim. Não é que esteja com tanta raiva de mim. É que hoje eu posso ver, depois de chorar e de tanto sofrer, eu nunca fui importante pra você. Mas hoje eu posso entender. Não é que eu tenha errado tanto assim. Não é que esteja com tanta raiva de mim. É que hoje eu posso ver, depois de chorar e de tanto sofrer, eu nunca fui importante pra você. Importante pra você. Você sintoniza a F3 TV, canal 31 em UHF. Temos uma programação familiar e estamos presentes em mais de 30 cidades da nossa região. Continue conosco. Muito obrigado. Profissionais qualificados. Os melhores músicos do Brasil. Equipamentos de última geração. O melhor do analógico e digital. Experiência. Mais de 18 anos produzindo sucessos. Sua música. Seu sonho. O seu sucesso. AZ Studio. André, bacana. Tá aqui na minha mão aqui um CD do João Bosco e Vinícius. O que você tem para falar para a gente aqui do cenário nacional? Então, eu tive o privilégio de, desses últimos dois discos do João Bosco e Vinícius, ter o prazer de gravar as vozes aqui em Ribeirão. Uma produção do Ed Júnior, de São Paulo, do Estúdio Atmosfera. E as vozes a gente captou toda aqui em Ribeirão Preto, né, no AZ Studio. E não só João Bosco e Vinícius, também Rony Rangel, esse trabalho novo deles, também foram feitas as três vozes aqui no meu estúdio. E a mixagem também. Então estou muito feliz com esses dois trabalhos, além de toda a região, que graças a Deus a gente atende já há muito tempo, né, muitos anos. Eu entendo o sentimento, como você enxerga o vento. Somos dois ao mesmo tempo, procurando por amor. Uma ponte até o sonho, várias pedras no caminho. Uma luta de gigantes, entre o amor e o destino. Gêneros musicais, você tá gravando só o sertanejo, você já partiu para outros estilos musicais? Muitas pessoas acham que o AZ Studio, com o André Bueno, só produz sertanejo. Porque realmente eu sou um músico sertanejo já de muito tempo, mas muito pelo contrário. Eu venho produzindo trabalhos gospel já há muito tempo, pop rock, rap, funk, todo estilo musical, né? O AZ Studio está apto a produzir. Inclusive, o próximo clipe vai ser
é um material também gospel que a gente produziu. Bora de clipe? Chegando, posso ver as nuvens se aproximando. O tempo chega e tudo começa a se mover. O mundo está em trevas, o medo assola. A noite vem sobre toda a igreja. Volta, tudo está sem cor. E o vento forte bateu na porta onde está o amor. O amor. E a tempestade chegou, e na escuridão, o que fazer? O aperto no coração nos diz: esse é o tempo de orar e crer, mas não há o que temer. Deus está com você. Se hoje está sofrendo, creia, o sol de Deus virá no teu amanhecer. A tormenta, tristeza e dor. Pelas ruas e pelas praças, quantidade de pavor. Um sentimento profundo de angústia e temor. A alma sofrendo, e o mar dessa vida se agita. A noite veio, o tempo se fechou, e a tempestade chegou, e na escuridão, o que fazer? O aperto no coração nos diz: esse é o tempo de orar e crer, mas não há o que temer. Deus está com você. Deus virá no teu amanhecer. E a tempestade chegou, e na escuridão, o que fazer? O aperto no coração nos diz: esse é o tempo de orar e crer, mas não há o que temer. Amor, pensei que eu ia viver, mas foi um pesadelo, eu preciso esquecer. Amor de uma noite é como um sonho de verão, é como um filme que nunca se acaba. Tem o começo, meio, fim, já não se fala mais. Jeito de princesa, olhar de menina, corpo de mulher. Sua música, seu sonho, o seu sucesso. AZ Studio. É isso aí, estamos de volta
com mais um Vitrine Regional, hoje aqui em Ribeirão Preto, no AZ Estúdio, com meu amigo André Bueno. Ô André, fala para mim aí sobre a tecnologia que o AZ Estúdio hoje disponibiliza para os artistas que vêm aqui gravar, o que eles têm de recurso para poder fazer um belo trabalho. E a gente sabe que você é um maestro também, que tem um renome aí já em toda a região e também em cenário nacional aí, né? Então, a Z Studio hoje está equipado assim, com os melhores equipamentos que os grandes estúdios do mundo usam, né? Os pré-valvulados Avalon, Manley Voxbox, Pro Tools, interface Apogee, Prez API, Nive. Então, assim, o que tem de melhor hoje no mercado, graças a Deus, a Z Studio está aqui apto a oferecer aos seus clientes, né? Fazer umas masterizações todas analógicas, sem plugin, sem equipamentos virtuais. Gravação de bateria totalmente acústica, gravação de guitarra totalmente analógica, com amplificadores, com pedais. Então, assim, o investimento é muito alto para a gente conseguir uma qualidade e atender bem os nossos clientes, né? O cliente hoje busca realmente essa qualidade diferenciada. E é isso que a gente tenta já há 20 anos levar para os nossos clientes. Isso é bacana, né? Porque o artista, quando ele deposita aquela confiança no maestro, no estúdio, ele quer receber isso em troca. E a gente sabe, eu principalmente já gravei com você e sei o que é ter uma qualidade dessa no CD da gente. E cópias, vocês fazem mais trabalhos assim ou vocês só gravam aqui e o artista vai fazer cópias na Grande São Paulo ou vocês já têm toda essa logística hoje aqui? Não, a gente faz toda a logística para o cliente, né? Desde da concepção de repertório, arranjos, a gravação, a finalização, a produção de videoclipes. Recentemente também conseguimos participações de alguns artistas de renome na gravação de clientes meus, como do Duque Dalvan, Juliano César, Lucas e Luan, Lourenço Dorival. Então, o AZ Studio hoje, e também a gente tem prestado muito trabalho para homes estúdios. Estúdios que, às vezes, não têm condição de gravar uma voz com uma qualidade. O pessoal vem para o AZ Studio para a gente fazer esse tipo de trabalho. O estúdio não tem condições de mixar. A gente faz a mixagem e masterização também para esses estúdios menores, parceiros, amigos, a gente de toda a região. Então, estamos aptos a atender o que o cliente precisar mesmo. Está preparado, ele está pronto para o mercado já faz 20 anos já, né, André? E também, André, fala para mim sobre os músicos que vêm aqui gravar aqui. Quem que você traz aqui para poder fazer uma bela de uma bateria, um baixo? A gente sabe que você traz um pessoal da pesada aí. Ribeirão Preto, a gente está muito bem servido de músicos profissionais, né, que prestam serviço para a gente. Mas também eu tenho grandes amigos em São Paulo que constantemente estão vindo gravar para a gente. Albino, Pedro Ivo, Chocolate, Adair Torres é um grande parceiro que grava Zestil. Mas a gente está muito bem servido de profissionais em Ribeirão Preto. Com certeza. Ribeirão Preto é um celeiro maravilhoso e tem o AZ Studio para vocês aí, gente. Pode vir para cá porque aqui com certeza a qualidade sai 100%. Já que você falou em produção de videoclipes, André, bora de clipe? Do outro lado da cidade querendo te ver, mas tudo aqui é tão distante de você. É madrugada e a saudade não quer dormir. Tentei até pedir carona, mas ninguém parou. O celular aqui não pega, eu acho que cortou. Bolso vazio e o coração lotado de amor. Eu tô ligando a cobrar para o seu coração, mas não desliga, escuta, eu tô num orelhão. Se eu pudesse, meu dinheiro desse, eu tava aí. Eu tô ligando a cobrar, mas não desliga não. Eu sou um apaixonado nessa ligação, desesperadamente procurando uma saída. Você é o amor da minha vida. Você é o amor da minha vida.
do outro lado da cidade querendo te ver. Mas tudo aqui é tão distante de você. É madrugada e a saudade não quer dormir. Tentei até pedir carona, mas ninguém parou. O celular aqui não pega, eu acho que cortou. Bolso vazio e o coração lotado de amor. Eu tô ligando a cobrar para o seu coração, mas não desliga, escuta, eu tô num orelhão. Se eu pudesse, meu dinheiro desse, eu tava aí. Eu tô ligando a cobrar, mas não desliga não. Eu sou um apaixonado nessa ligação, desesperadamente procurando uma saída. Eu tô ligando a cobrar. Se eu pudesse, meu dinheiro desse, eu tava aí. Eu tô ligando a cobrar, mas não desliga não. Eu sou um apaixonado nessa ligação, desesperadamente procurando uma saída. Você é o amor da minha vida. Ah, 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 ah. Você é o amor da minha vida. Ah, profissionais qualificados, os melhores músicos do Brasil, equipamentos de última geração, o melhor do analógico e digital, experiência, mais de 18 anos produzindo sucessos. Sua música, seu sonho, o seu sucesso. AZ Studio. Queremos agradecer a recepção, André, e dizer para você aí que Vitrine Regional está sempre com as portas abertas para o AZ Studio. Sim, primeiramente, obrigado pela oportunidade de poder estar mostrando um pouco do nosso trabalho aqui para todo esse público de vocês. Obrigado à Garrefa pela oportunidade também. E está aqui embaixo meus telefones de contato, o pessoal quiser produzir sua música, produzir seu clipe, uma assessoria de divulgação. Estamos aqui disponíveis para ajudá-los no que for preciso. É isso aí, vamos finalizando mais um Vitrine Regional. Eu sou o Luciano Reis e até a próxima.